E aí, M, beleza? Estou em Liberty City para poder pegar aquela máscara ultra poderosa com a Acid. Dessa outra parte do plano também tem que ser impressionante. Também estou trabalhando nisso. A porta abre e a gente... Tinha que buscar aquela máscara ultra poderosa que você falou pra mim, pro M, desde Liberty City. Maldita e tal, nossa, eu tô pé da vida com isso. E vamos ver como que essa máscara é, garota, eu tô a fim de ver. Então, essa é a máscara. Uma bela peça de arte. A máscara cai esse dia. Vai ser uma entrega muito especial pra gente. É o que eu diga. Sim, estou a caminho.